Deixa eu ver só o delay, só um minuto. Perfeito, estamos ao vivo. Bom dia a todos e todas, sejam muito bem-vindos ao ciclo de palestras Seminar One Food, que envolve o programa de pós-graduação em Agronomia do Centro de Ciências Agrárias, e hoje a gente também vai ter a presença do professor Milton César, coordenador do programa de pós-graduação em Ciência do Solo, também do Centro de Ciências Agrárias. Hoje o nosso convidado é o professor Marcelo Galdos, né? Marcelo, ele é graduado em agronomia, tem mestrado e doutorado na área e tem experiências expert, né? em captura de carbono, né? O Marcelo tem várias facetas e várias experiências. Eu não vou nem me atrever a fazer a apresentação dele inteira, eu vou deixar que ele mesmo faça essa divisão para a gente. Antes de passar a palavra para o Marcelo, eu queria que o professor Milton César ele faça a sua introdução e os comentários necessários para a gente entender também a importância dessa integração, né, com o programa de pós-graduação em Ciência do Solo. Fique à vontade, Milton. Pessoal, bom dia a todos e a todas. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao professor Normando pelo convite, agradecer ao professor Marcelo, né, pela participação aqui, de falar de um tema tão desafiador, né, que é pensar em agricultura como forma de alimentar o mundo, ou como mecanismo, ou como processo. O programa de pós-graduação em Ciência do Solo é um programa muito antigo, daqui do CCA, tem 45 anos, então já tem uma certa tradição. Né? E num tema extremamente importante, né? Porque o professor Marcelo trabalha com carbono no solo e entender compartimentos, né, do carbono é fundamental para você pensar em manejo, né? E manejo do solo e pensar também em produção agropecuária em geral, né? Então, é uma temática atual, uma temática importante e que eu acho que todo mundo aqui tende a ter algum ganho, né? Devemos ter ganho com a apresentação, com a palestra do professor Marcelo. O programa está muito satisfeito por estar participando aqui desse evento, um evento que tem uma abrangência, né, internacional, promovida pelo professor Normando, e dizer da nossa satisfação. E vai ser interessante porque nós temos algumas questões aqui, professor Marcelo, que a gente precisa tirar dúvida, aprender, e eu acho que vai ser uma troca interessante. Então, o programa de Ciência do Solo, né, como sendo o solo um compartimento importante, reserva de carbono e, ao mesmo tempo, para emissão, né? Ele pode funcionar tanto como sequestro, como também emissor de CO2. Então, eu acho que é importante a gente explorar um pouco mais disso e pensando nos grandes biomas brasileiros, desde a Amazônia, Pantanal, Caatinga, Cerrado. Então, perguntas em gerais em relação a esses ecossistemas relacionados à temática, né? Tanto a temática da palestra como a temática de atuação do professor Marcelo vai ser interessante, tá bom? Então, eu desejo, os meus votos aqui é que seja uma palestra muito boa, né? Que o professor Marcelo, a gente consiga explorar o que ele tem, né, em termos de conhecimento, e que a gente tire proveito de tudo isso, tá? Muito obrigado ao Normando e ao professor Marcelo pela oportunidade. Por favor, Marcelo, o espaço ele é seu, fique à vontade. Ótimo. Muito obrigado, Normando. Obrigado a todos. Prazer em conhecê-los remotamente. Espero que possa ser o começo de colaborações e interações. Obrigado realmente pelo convite, né? E é um prazer compartilhar um pouco do que a gente tem feito. Eu vou descrever um pouco da pesquisa que eu tenho feito relacionada a esses desafios que a gente tem, né, na agricultura, para alimentar o mundo, também expandindo esse conceito um pouco, né, pensando em energia, em meio ambiente. Hoje eu estou no Rothamsted Research, sou pesquisador aqui, acabei de chegar, tem pouco mais de um mês que eu cheguei, sou brasileiro, minha
A pós-graduação foi feita no Brasil, no Instituto Agronômico, e o mestrado e depois doutorado na Esalq. Trabalhei vários anos no Brasil, depois, há 6 anos atrás, vim para o Reino Unido, trabalhei em algumas universidades, e aqui sou especialista em carbono do solo, mas trabalho de forma bem abrangente com agricultura, solos e meio ambiente, né? E para dar um pouquinho de contexto ao Rothamsted, talvez alguns não conheçam, onde eu estou agora, é um instituto de pesquisa aqui no sul da Inglaterra, o mais antigo do mundo na área agronômica, e basicamente foi iniciado com pioneiros na área de fertilidade do solo, né? O primeiro adubo mineral foi inventado aqui pelo Sir John Bennett Laws e Sir Joseph Henry Gilbert, que descobriram a forma, né, de reciclar ossos e para produzir e integrar com esterco e outros compostos, produzindo o primeiro adubo. E basicamente desde 1843, e lá em 1843 já estabeleceram um experimento para avaliar justamente o impacto de fertilização orgânica, mineral, em culturas agrícolas, o trigo especificamente. Esse experimento ainda está em andamento, então quase 180 anos contínuos de medições, e que tem sido utilizado, inclusive, para ser base da modelagem de carbono orgânico do solo. Então, aqui uma descrição geral de Rothamsted, né? A gente tem um grupo bastante diversificado de pesquisadores, quase mais do que 500 pessoas envolvidas em pesquisas. Ali você vê no mapa a localização, próximo de Londres, ao norte de Londres, Harpenden, o site principal, e uma fazenda experimental também na região de Devon, na Inglaterra. E também o Instituto, eu acho interessante, além desse todo esse histórico, dessa importância histórica na pesquisa agronômica, ele tem se modernizado, então ele é hoje base de mais de 30 empresas na área de tecnologia agrícola, de inovação, empreendedorismo. E, assim, alguns pontos principais que quando tiver o prazer de receber a visita de alguns de vocês, a gente pode mostrar, são justamente arquivos de solo ao longo desses 180 anos, que ainda estão armazenados no arquivo nosso, e os experimentos, né, que são localizados aqui mesmo, de longo prazo. Também tem uma atuação muito grande na parte de entomologia, de amostragens e monitoramento de insetos, de pragas agrícolas, e a parte de ciência de dados, instrumentação agrícola. Tem uma fazenda na área de pecuária bastante instrumentada e estabelecida como uma plataforma digital e que é aberta a todos, pesquisadores, estudantes. Então, todos os dados e são realmente disponíveis para quem quiser desenvolver pesquisa aqui. Já começando, então, na discussão que eu gostaria de ter, lógico que esse tema é muito abrangente. Então, eu tentei focar em alguns pontos principais nos quais eu venho trabalhando, começando pela crise climática, né, que a gente vive, aspectos muito importantes no Brasil, especificamente relacionados à mudança de uso da terra e como a gente usa e maneja a terra, a escassez de nutrientes e, por outro lado, poluição. Então, são problemas gêmeos, assim, desafios gêmeos, né, em dificuldade de acessar os nutrientes certos, no momento certo, no local certo, mas também um excesso que pode vir a causar problemas ambientais, e a degradação do solo. Eu sou, basicamente, né, um cientista do solo, e vou descrever um pouco do trabalho que a gente vem fazendo. Só como pano de fundo, né, quando a gente fala de crise climática, a gente realmente está se referindo a, basicamente, aqui, esse desenho, esse
Cartoon, ele mostra, acho que de forma bem interessante, né, alguns dos conceitos que foram reportados nesse relatório, último relatório do painel intergovernamental de mudanças climáticas, relacionados ao que a gente já sabe sobre mudança climática. Eu vou usar o apontador aqui do mouse, eu espero que esteja dando para ver. Mas, por exemplo, a gente já sabe, já tem uma certeza do papel da sociedade, né, humana nas emissões de gases de efeito estufa, no papel que a gente tem, na diferença que tem de emissões naturais, de fontes naturais e nas antrópicas, né? E a gente sabe que esse aumento na concentração de gases de efeito estufa tem causado não somente o aquecimento global, né, mas também mudanças muito importantes, relevantes no clima, relacionadas na atmosfera, na camada de gelo, nos oceanos, na biosfera. A gente sabe realmente que haverá aumento de temperatura, independente do que a gente faça, mas o muito importante na agricultura é justamente esses impactos, né, o estudo dos impactos das mudanças climáticas na produção agrícola, tanto culturas agrícolas quanto a pecuária. Então, a questão dos eventos extremos, ondas de calor, seca, enchentes, ciclones, a gente sabe que realmente essas mudanças na atmosfera, na biosfera, estão gerando uma incidência maior desses impactos extremos, né? E que haverá um aumento da temperatura média, e esse aumento, quanto vai ser, depende do que a gente faz agora, do que a gente já fez no passado, do que a gente vai fazer em relação às nossas escolhas, né? Então, aqui nesse essa ilustração dos resultados deste último relatório, é muito interessante que eles colocam soluções também. Então, não é só algo de olhar o lado negativo, que é importante a gente realisticamente, né, ver o que está acontecendo em relação a emissões e impactos, mas soluções, como reduzir e eliminar futuramente, né, o uso de combustíveis fósseis, que é um dos principais fontes, né, mas também aqui energias renováveis, a questão de soluções baseadas na natureza e agricultura sustentável. Então, a gente vai focar nessa área da agricultura sustentável em ver quais são possíveis soluções e quais são possíveis impactos, né? Aqui, acho que é interessante uma maneira de ver esse lado mais probabilístico das estimativas relacionadas a mudanças climáticas no futuro. Então, aqui, uma forma, em um dos relatórios do IPCC, eles mostram realmente, a gente sabe que eventos de temperatura extrema, né, como a gente viu recentemente, inclusive aqui no Reino Unido, chegando a quase 40 graus a temperatura, a gente passou por isso, acho que aqui a sociedade, a infraestrutura não está preparada para isso, mas a gente sabe que ocorrem, então existe uma probabilidade de ocorrer, só que a questão é o seguinte, quanto mais a gente aumenta a temperatura média global, a incidência desses eventos extremos vai aumentar. A gente sabe que se era um em cada 50, pode acontecer um a cada 14 quase. Então pode aumentar essa incidência, não só de eventos de temperatura, mas também de precipitação, né, extrema, com todos os efeitos que a gente conhece, e de secas, por exemplo. Então, essa maior incidência de eventos extremos é um problema na agricultura. Aqui há um mapa interativo, quem se interessar, entre nesse link. Então, é um mapa que você seleciona a região que você quer e avalia possíveis impactos das projeções e o nível de confiança, né, estatística que há em haver um aumento ou se manter o mesmo, uma redução nesses impactos extremos. Então, temperatura, precipitação, seca. Por exemplo, aqui eu só selecionei a região sudeste da América do Sul e a nordeste da América do Sul também, que a gente tem uma boa parte do Brasil aqui.
A gente pode ver que em algumas projeções há uma alta confiança de aumento, por exemplo, nessa temperatura extrema, outras a média confiança de aumento, por exemplo, na seca. Então, a gente pode começar a entender possíveis cenários para se preparar. Aqui a gente teve um projeto justamente com o Brasil relacionado a impactos climáticos, utilizando dados de experimentos no Brasil, em parceria com a Esalq, com a Embrapa, com o Semadem e algumas instituições aqui no Reino Unido, em que a gente aprimorou um modelo de processos, um modelo que simula a dinâmica de carbono, de água, de nutrientes, entre a planta, o solo e a atmosfera. A gente aprimorou isso com dados de experimentos no Brasil em soja, milho, cana, sorgo, alguns irrigados, outros não, e usando fluxos de covariância, dados de biomassa, dados de solo. A gente, ao melhorar esse modelo, a gente aplicou em cenários futuros de clima. Nesse caso, é um paper que a gente acaba de publicar com foco em cana-de-açúcar, diversas regiões do Brasil, que a gente vê Petrolina, Recife, Piracicaba, Jataí, no centro-oeste, em que a gente simulou o impacto de diversos cenários, aqui um cenário de baixas emissões, ou emissões mais baixas, mais otimista, e um cenário mais pessimista ou realista, como queiram, de emissões, um cenário mais alto. E a gente viu, realmente, a longo prazo, os impactos possíveis na produtividade em matéria seca de cana-de-açúcar. Então, algumas culturas podem se beneficiar com aumento de CO2 na atmosfera, agora podem se beneficiar com temperaturas mais altas em determinados períodos do ano. Mas uma coisa interessante desse paper foi que a gente viu que os eventos extremos podem realmente ser um problema. A gente encontrou, ao modelar, simular o crescimento de planta nas próximas décadas para a cana, dias em que a temperatura seja mais alta que 35 graus, especificamente em certos períodos, né, vegetativos, podem ser prejudiciais. Então, essa questão dos eventos extremos pode ser simulada para a gente tentar entender um pouco melhor os impactos futuros na produtividade, no cultivares que a gente precisa desenvolver, no melhoramento e na adaptação. A gente tem também trabalhado com sensoriamento remoto neste mesmo projeto, né, em outro paper, na revista Climate Resilience and Sustainability, usando dados de sensoriamento relacionados à vegetação, né, como NDVI, a umidade do solo, estimativas mais de larga escala, né, de umidade do solo na zona de raiz, na rizosfera, e também integrando com dados de sensores, medição, ao longo de toda a região do semiárido. Trazendo esse lado da modelagem, então a gente justamente entender qual a dinâmica da vegetação, da umidade do solo relacionada no tempo, né, em regiões vulneráveis à seca, por exemplo. Então, quem tiver interesse, temos dados lá. Aqui, este é basicamente uma ferramenta online interativa que é disponível, quem quiser acessar. Aliás, eu acho que aqui há um link. Deixa eu só ver se a gente consegue acessar clicando aqui. Sim, isso está em português e em inglês. Quem tiver interesse, agclimatebr.leeds.ac.uk. Ou se você colocar no Google AgroClimatic Monitor Leeds, que foi onde a universidade em que eu desenvolvi isso. Então, isso é bastante uma forma bastante interativa de avaliar índices de seca, de aplicação agronômica, né? Então, são índices integrados, índices relacionados à precipitação, que podem ser explorados. Então, essa ferramenta interativa, você pode clicar, por exemplo, nessa umidade do solo na zona de raízes,
Pode também clicar especificamente em mapas e ter uma série temporal. Então, aqui você está vendo desde de janeiro de 2019 até acho que maio deste ano, a dinâmica temporal espacial de qualquer um desses índices. E pode selecionar municípios. Acho que, se não me engano, Areia seria o município em que vocês estão, se eu estou correto, né? Então, aqui a gente pode avaliar essa dinâmica temporal de diversos índices, né, em que são relacionados a níveis de seca, né, excepcional, extrema, forte, moderada, e ao longo do tempo para um determinado município. Então, a ideia é que isso seja utilizado o mais possível, né? E deixa eu retornar, então, ao slide. E também a discussão importantíssima que há sobre o que a gente faz para adaptar, né? Como a gente pode fazer adaptação às mudanças climáticas. Então, esse é um outro artigo que a gente escreveu recentemente, com foco no Nordeste, relacionado a métodos de adaptação. E, nesse caso, mitigação seria realmente a gerenciar, né, a seca, não é relacionado a emissões nesse caso. E maladaptação, que seria uma adaptação que não tem impacto de longo prazo, mas sustentável, né? Será algo mais paliativo, vamos dizer. Então, quem tiver interesse também, mas aqui a gente listou e programas nacionais, regionais, métodos, abordagens relacionadas ao manejo agrícola, e diversas outras abordagens. Aqui também eu queria mostrar o uso de modelos climáticos, né, regionalmente, nesse caso no Reino Unido, em índices relacionados à agricultura, que são importantíssimos, como quando é que começa as operações agrícolas em termos de relacionados a quando o solo está em condições viáveis, né, o clima, graus-dia, também índices relacionados a parasitas, inclusive, né, de gado, por exemplo, que são influenciados pela temperatura e umidade, a produtividade de leite. E nesse paper, realmente, o autor colocou cenários futuros, né, 2071, 2100, qual seria a diferença que projeções climáticas fariam nesses índices? Como é que a gente repensa a agricultura em climas futuros, né, cenários futuros de clima? E qual seria a diferença entre os cenários futuros e atualmente? Então, é uma nova agronomia que precisa ser pensada em como a gente maneja as culturas, o solo, animais, relacionados aos padrões de clima futuro. Também muito importante a gente ter uma visão de sistemas, né? Então, quando a gente fala alimentar, desafios para alimentar o mundo, a gente precisa pensar não somente dentro da fazenda, a produção em si, mas a gente pensar em termos da cadeia produtiva, né? E também da produção de insumos, também do uso da terra, né? Relacionado a onde a gente planta ou cria gado, e o pós-produção, né? O processamento, o transporte, o consumo e o destino final, né? De compostos orgânicos ou resíduos. Então, essa ideia de sistemas é muito importante, né? Então, isso vem também apoiada pela abordagem de ciclo de vida, né? Análise de ciclo de vida. A gente pensar não somente um pedacinho da cadeia produtiva, que a gente é uma tendência nossa, a gente está trabalhando em solos, em plantas, mas a gente pensar o impacto que isso tem antes e depois, né? E aqui também um artigo recente que a gente publicou trazendo essa abordagem de quais seriam os impactos, por exemplo, de ondas de calor, de grandes quantidades de chuva caindo em um período muito curto de tempo, secas, em diversas etapas da cadeia, né? Também não
ficando somente limitado na produção, que a gente conhece mais esses impactos na própria planta e no solo, mas pensar quais são os impactos na logística de transportes, né, distribuição de alimentos, quais são os impactos no consumo, na armazenamento, na distribuição. Então, esse é foi um exercício que eu acho que também é muito interessante a gente pensar isso no Brasil, né, em relação a mudanças climáticas, quais são os impactos que são ao longo da cadeia. A gente sabe também que nesse conceito de pensar em sistemas, né, é muito importante a gente pensar não só em alimentos, mas nesse nexo, né, de energia, alimentos, água, recursos hídricos. A gente sabe que a gente precisa de produzir mais alimentos, a gente sabe que a agricultura é responsável por uma parte do consumo global, né, pensando globalmente, de água, e a gente sabe também que a energia necessária, uma parte da produção, do processamento de alimentos requer energia. Então, acho que é essencial a gente pensar isso nos dias de hoje, em que a gente vê a confluência de grandes desafios, né? Estou falando da mudança climática, mas também geopolíticos, obviamente, relacionados à energia e ambientais. Então, a gente sabe desse nexo que tem uma grande quantidade, esses drivers, essas questões que mobilizam, como crescimento populacional, mudança climática, urbanização, por aí, e essa integração, a gente pensar alimento, pensar em ambiente e pensar em energia conjuntamente, né? E quando a gente pensa no uso da terra, também não é tão simples, às vezes, distinguir, por exemplo, o que é produzido de forma especificamente para alimentos, né, e o que é para animais, alimentos humanos, né, o que é para animais e o que é para combustíveis. A gente tem grandes partes do mundo, se a gente pegar o centro-oeste dos Estados Unidos, por exemplo, uma boa parte dos grãos produzidos lá são ou para bioenergia ou para produção animal, especificamente, não são para pessoas, né? E isso, quando a gente pensa em segurança alimentar, é algo importantíssimo a gente pensar. Claro, no Brasil também é algo mais mesclado, mais integrado, e há outros países que são mais focados em produção animal para alimentos diretamente, mas é algo importante, estrategicamente, a gente pensar nisso, né? Essa distribuição. Aqui a gente vê uma dinâmica relacionada às fontes de emissão no Brasil, de acordo com o último inventário nacional, e a gente vê, por exemplo, quando a gente pega uso da terra, mudança de uso da terra, que é principalmente desmatamento, né? A gente viu uma queda em alguns anos e um início um crescimento nessa fonte de emissões. A gente vê uma estabilização, talvez, na agropecuária, né? O que a gente vê esse canal. Mas quando a gente junta os dois, né, agricultura e mudança de uso da terra, que é muito difícil destrinchar isso, né, a gente isolar um do outro, são bastante interligados, a gente vê que é a principal fonte de emissões do país, né, agricultura e uso da terra, seguida de energia. Então, essa linha principal. E a gente tem que pensar onde é que nós estamos indo no futuro. A gente sabe, quando eu comentei a mudança de uso da terra, desmatamento, a gente sabe que há muitos problemas relacionados a isso. Um, focando no carbono do solo, a gente vê, por exemplo, que nenhuma mata em pé, uma mata nativa, vamos dizer assim, ela tem basicamente decomposição de plantas, de folhas, de galhos, de raízes, toda a biota, e entrando, produzindo, né, resíduos, e que eventualmente podem se tornar parte do carbono do solo, à medida que há decomposição. A gente sabe que também emissões, acho que foi até mencionado no começo, né, na apresentação aí, também há emissões significativas, mas a gente estima que ao longo do tempo isso se equilibre, que seja um equilíbrio dinâmico, né? Agora, a gente sabe que quando há o desmatamento, não somente é uma grande quantidade de emissões a partir da queima da biomassa, que é um dos
métodos também utilizados, mas também não há esse aporte. Então, posteriormente ao desmatamento ou à degradação de florestas, não há aporte no mesmo nível, né, de biomassa, de carbono para o sistema. Então, há uma realmente uma degradação, uma diminuição no carbono do solo. Esse carbono que estava no solo também é decomposto, né, pela comunidade microbiana e também causa emissões. Aqui é um artigo em que a gente tentou aplicar essa abordagem na cana-de-açúcar, na expansão da cana-de-açúcar, a partir de medições. A gente mediu algo em torno de 600 pontos em diversas regiões do Brasil e pares, né? Então, áreas em que tinha cana-de-açúcar, áreas em que tinha pasto, cerrado, soja, outras culturas. E a gente verificou que, em suma, geralmente, ao comparar os estoques de carbono, quanto se perdia de carbono ao haver a mudança de uso da terra, a gente, para que o etanol fosse um offset, né, uma substituição ao combustível fóssil, ele basicamente carrega uma dívida, né, uma cana-de-açúcar que teria entrado em uma área de cerrado, né? Então, se você for considerar o carbono que foi emitido ali, demora anos para que esse etanol possa ser realmente neutro, né? Ou só substituir o combustível fóssil. Quase até 8 anos em certas condições. Ao passo que, se você substitui outras culturas, você não tem essa dívida de carbono, né? Esse payback time. E em pasto seria mais curto, né, potencialmente. Então, importa muito onde a gente produz, como a gente produz e o que a gente substitui. Também um efeito muito importante, recentemente destacado na revista Nature, é uma mudança, né, que está ocorrendo relacionada à mudança climática e ao desmatamento. Então, essa combinação de fatores, que também um influencia o outro, né? Mas e que está tornando a Amazônia possivelmente, ao invés de ser um sumidouro, seria uma fonte líquida, né? Se a gente conta entradas e saídas. Isso é muito sério, isso é muito importante. Os ecologistas estão estudando isso e os impactos não só do desmatamento direto, mas da degradação também de florestas, né? Isso é muito importante, claro, na fronteira agrícola também, a gente precisa manter isso em mente. A gente sabe que a mudança de uso da terra, ela globalmente, isso aqui é um estudo mostrando os impactos tanto na produção de alimentos baseados em plantas e também em animais, mas a mudança de uso da terra é uma fonte importante globalmente na produção. A gente sabe também que não é só carbono, né? A gente precisa pensar, principalmente nós da área agronômica, né, no impacto que nutrientes têm nos ciclos globais. Então, esse também é um artigo recente mostrando, aqui também é bastante informação, mas se vocês puderem focar um pouco no tamanho dessas setas, aqui são fontes de óxido nitroso em basicamente um balanço global das emissões, dos sumidouros também, mas dá para perceber que está havendo a importância da agricultura, tanto em fertilizantes quanto em orgânicos e minerais, né, nas emissões de óxido nitroso, também a produção animal, e esse tamanho, né, da seta, isso vem aumentando, principalmente em países como o Brasil, China, países emergentes, que têm aumentado o uso de fertilizantes. Como é que a gente lida com isso? É algo muito importante. Isso é um exemplo de um projeto que eu tive em colaboração com o Instituto Agronômico de Campinas, em que a gente construiu, em cima do que eles haviam feito há vários anos, com vários experimentos, medindo com câmeras os fluxos de gases de efeito estufa do solo, nesse caso também em cana-de-açúcar, principalmente Jaú, Campinas e Piracicaba,
Então, diversos experimentos, a gente colocou todos esses dados juntos e desenvolveu uma base de dados e avaliou quais são os principais fatores que influenciam as emissões, como são influenciados por fatores climáticos também, precipitação, temperatura, e o que pode ser feito, né, para reduzir as emissões. Aqui são, nesse lado direito, são fatores de emissão, que é quanto do fertilizante, do nitrogênio contido no fertilizante, que é emitido, que é perdido para a atmosfera. Então, a gente tem um fator base de 1%, né, que o IPCC tem para fertilizantes nitrogenados, agora é um pouco mais alto numa revisão que eles fizeram. E aqui a gente tinha especificamente para cana-de-açúcar, nessa região, quais eram, e também por tipo, como ureia, nitrato de amônio. E a gente viu, por exemplo, que havia impacto de também mitigação, então assim, inibidores de urease, produtos que você poderia aplicar ao fertilizante para reduzir essa emissão. E algo também essencial hoje, quando a gente pensa em desafios e sustentabilidade, é essa questão da economia circular, né? Em que a gente possa reaplicar resíduos, subprodutos, dejetos, após tratamento e ciclar, né, e reciclar compostos, nutrientes, macro e micro, e também energia, né? Então, há um grande interesse na gente pensar em processos agroindustriais que sejam integrados e que sejam que tenham um mínimo de resíduos e que transformem, né, o que era resíduo em algo como um insumo. Aqui, já partindo para a parte final da discussão, a FAO, né, tem esse gráfico bem interessante sobre as funções do solo, né? E eu acho muito importante a gente não perder de vista, quando a gente pensa em degradação do solo, e também no mercado de carbono, sequestro de carbono, que a gente tem em mente todas as funções que o solo tem. Claro, e não só na agricultura, né? A gente pensa também em estrutura, mas também ao filtrar, né, compostos tóxicos, por exemplo, a limpar a água, né, e ciclagem de nutrientes, essa regulação climática também de emissões e sumidouros, mas também além da questão do sequestro de carbono, né, qualidade e as funções do solo. É importante a gente ter também essa visão abrangente. Aqui a gente sabe, né, nesse artigo também recente, mostra um pouco das ameaças, os desafios, né, em relação à degradação do solo. Então, comentei sobre o carbono, mas também salinização, acidificação, erosão, poluição, compactação. Então, essa questão da qualidade física, química, biológica do solo e os efeitos que isso tem, né? Então, em termos de... Um dos grandes desafios que a gente tem, porque é muito difícil, em certos casos, reverter isso, né? Requer bastante esforço e tempo para reverter a degradação. Então, é importantíssimo a gente pensar como a gente evita a degradação, como a gente regenera o solo também. E aqui um gráfico também da FAO, recente, mostrando o grande potencial que o Brasil tem em sequestro de carbono. Até pela gente pensar na área de áreas em que, na grande área do Brasil que tem baixo estoque de carbono, né, baixas concentrações de carbono do solo. Então, esse é uma das áreas do mundo em que há potencial para aumentar o sequestro, aumentar o estoque de carbono do solo, né? Então, fomentar esse aumento de carbono do solo. E a gente sabe também que há muitos benefícios, né, a aumentar o carbono do solo, não somente em remover CO2 da atmosfera e armazenar, mesmo que seja temporariamente, no solo, mas há outros benefícios relacionados ao uso de água pelas plantas, né, essa eficiência de uso da água, essa habilidade de ser mais
resistente ou resiliente à seca. A gente sabe também que a estrutura do solo, essa questão física, é importantíssima para evitar perdas por erosão e para melhorar a exploração do solo pelas raízes. E a questão ambiental também, né? Então, reduzir a perda de nutriente, aumentar a eficiência de uso de nitrogênio, de fósforo, de outros. Mas a gente tem que pensar também, claro, quando a gente pensa e ouve falar, né? Então, o sequestro de carbono vai salvar, vai ajudar, né, a reduzir significativamente as emissões antrópicas globais. A gente tem que ter um realismo, né, e realmente pensar. Tem um limite para a gente estocar carbono, e isso varia entre cada tipo de solo. O teor de argila é muito importante nisso, mas há outros fatores. Ele pode ser revertido, né? Então, esse aumento do sequestro, globalmente, a gente tem que pensar muito nisso. Se houver um manejo do solo que possibilite aumentar o estoque de carbono, e esse manejo for revertido futuramente, perde-se esse carbono. E também depende muito das condições iniciais. Como eu falei, há muitas áreas no Brasil que têm grande potencial por ter uma concentração mais baixa, há outras que nem tanto, então é importante pensar nisso. E como a gente mede, né, como a gente vai reportar isso, verificar essas mudanças? Então, hoje é um dos grandes desafios relacionados ao aumento de carbono do solo como uma das soluções para mitigação, né? É como a gente ter certeza que está havendo esse aumento, onde, de forma economicamente viável, né? A gente não pode coletar solo a cada metro numa região muito grande, então a gente tem que saber como e onde coletar. Aqui um exemplo de outro estudo, outra colaboração, aqui já com o pessoal da Unesp, em um experimento de longo prazo em rotação de culturas e manejo. Então, uma área de soja, que também tinha várias outras culturas, como a gente sabe no Brasil, a gente consegue colocar várias culturas dentro do mesmo ano, pelo clima, precipitação. E aqui a gente queria entender um pouco quais eram os impactos futuros, né, em carbono do solo. A gente utilizou esse modelo de processos, um modelo biogeoquímico, o Descent, que ele simula essa dinâmica, né, entre a planta, o solo e a atmosfera. Então, essa dinâmica de carbono, de nitrogênio, de fósforo, de água, influenciada pela temperatura, pela precipitação. E aqui a gente aplicou cenários futuros, cenários específicos para aquela região, em São Paulo, de precipitação, de temperatura máxima diária e mínima diária. E aqui a gente mostrando os dados medidos comparados com os cenários futuros. Então, aqui dados medidos na estação meteorológica, no campo, e as projeções, um cenário mais pessimista e no mais otimista. Então, isso aqui seriam... dá para ver a mudança ao longo das próximas décadas, potencialmente pelos modelos, e a gente rodou o modelo Descent com esses dados climáticos. E aqui também, para resumir, em diversas rotações, inclusive uma rotação teórica, a gente não tinha uma área sem rotação, então a gente simulou no modelo o cultivo do milho em monocultura, né? Que é esse mais baixo aqui, em termos de carbono do solo. Aqui no eixo Y, os estoques de carbono do solo em toneladas por hectare. E a gente vê nessas rotações diversificadas realmente um aumento no estoque de carbono a partir da linha de base, né, tracejado aqui. E essa perda realmente quando há o monocultivo, então essa diversificação, essa rotação com leguminosas, como a crotalária, por exemplo, que é esse sun hemp. E mais o importante é que no cenário que a gente considera como mais realista, de mais altas emissões, a partir de meados do século, essa diminuição no estoque de carbono, independente desse manejo regenerativo, então a influência das maiores temperaturas e mudanças em precipitação. Então, isso é importante a gente avaliar.
E, para finalizar, um tema que eu acho muito interessante hoje, que é a tecnologia, a aplicação da tecnologia na agricultura, né? Então, aqui são experimentos que a gente tem desenvolvido aqui no Reino Unido, com sensores próximos, também incluindo espectroscopia. Então, acho que a gente tentar monitorar para manejar melhor as culturas, o solo, nutrientes. E a gente está começando um trabalho de 2 anos com uma pesquisadora brasileira que está vindo para cá, que veio para cá recentemente, justamente integrando sensores de satélite com dados medidos de campo para avaliar e monitorar a qualidade do solo, com foco em carbono. E também os sensores que a gente tem na rede que eu mencionei, colaborado com o SEMADEM, no semiárido. E isso é muito interessante, é uma rede que acho que o Brasil deve se orgulhar dela, que é uma rede de monitoramento de umidade do solo em quase 600 estações ao longo do semiárido. Isso é uma fonte muito interessante para pesquisa. Então, são estações em produtividades, pequenas propriedades no semiárido, e a gente tem trabalhado com isso também. Normando conhece essa abordagem em Nottingham. A gente é um dos centros de excelência em espectroscopia, em computação, em raio-x, né? Tomografia computada de raio-x. E, basicamente, aqui a gente plantou braquiária, duas espécies de braquiária, e escaneamos para entender como era a dinâmica de raízes, como é que a gente consegue pensar em manejos, em combinações de culturas, em rotação, e que influência isso teria no carbono, na estrutura do solo. Aqui é marandu, rosiciensis, comparado com o milho. Então, essas raízes, a gente entender a dinâmica, quanto de raízes, quanto tem de finas, e por aí vai. E aqui uma outra aplicação da tomografia computada de raio-x, em estudar os poros, a porosidade do solo, distribuição de poros. Aqui com um experimento de longo prazo que a gente coletou solos em Botucatu e trouxe para o Reino Unido, em que a gente escaneou com plantio direto há 30 anos e com plantio convencional lado a lado há 30 anos também. E a gente verificou uma dinâmica bem diferente de poros e uma conectividade maior no plantio direto dos poros. Para fechar, realmente a gente mencionou a crise climática, a mudança de uso da terra, questão de nutrientes, poluição, degradação do solo, e eu acho que é essencial a gente ter essa visão sistêmica, né? A gente pensar não somente na produção, na nossa área de ensino, mas pensar mais amplamente. A gente tem que pensar já em adaptação, não somente em mitigação, né? É essencial fazer isso já. O uso da terra, então o Brasil realmente é um dos países que tem essa oportunidade, né, de repensar e pensar em uso intensivo mais eficiente da terra. A gente precisa realmente focar na eficiência de uso de nutrientes, né? A gente não falou aqui de eutrofização, por exemplo, e problemas ambientais relacionados a excessos, mas também essa economia circular, então a gente ciclar nutrientes dentro do sistema, e a gente abraçar essa oportunidade, né, nos dias de hoje, de tecnologia, de sensores mais baratos, mais fáceis de utilizar, de aplicar, e a ciência de dados, né? Então, a própria agricultura digital nos dá oportunidades muito interessantes de avaliar, de construir ferramentas de suporte de decisão, de pensar o futuro, né, em termos de clima também e manejo, e avaliar o que funciona melhor para uma região específica, para um contexto específico de solo, de culturas e também de um certo histórico. Então, era isso que eu tinha para apresentar. Agradeço a oportunidade. Não sei se há tempo para perguntas. Vou parar de... Perfeito. Marcelo, primeiramente, cara, parabéns pela apresentação.
Eu não tinha dado conta que eu tinha dado um desafio tão grande para você. Eu só me lembrei quando eu disse assim, vou convidar o Marcelo para dar uma palestra. Eu lembrei de uma das conversas que a gente teve em Nottingham, né? Até na sua casa um dia, né? Uhum. Que a gente falando essa coisa dos desafios para alimentar o mundo. Né? Aí foi, uhum, a primeira coisa que veio na minha cabeça, a gente teve um papo longo sobre isso. Aí disse, ó, já que o Marcelo já está desde aquela época, já com essa coisa na cabeça, eu vou pedir para ele falar sobre isso. Mas eu não tinha tido ideia que eu não tinha tido ideia que eu tinha dado um desafio tão, tão grande para você. E aí você consegue fazer essa jornada toda com a gente em 50 minutos, muito, muito bem entregue, né? E muito enriquecedor. Eu já parabenizo de cara aí. E assim, foi para mim fantástico. Eu vou passar primeiramente a palavra do Milton para ele fazer as considerações dele, os questionamentos, e a gente vê se tem alguma coisa que vem da audiência que a gente tem agora no YouTube. Fique à vontade, Milton. Ok, obrigado mais uma vez, e parabéns, Marcelo, pela viagem, no sentido de você ter essa percepção geral do Brasil, né, passando por diversos biomas, né? Eu acho que isso é interessante, uma visão mais geral. Gostei muito da tua colocação final, esse olhar mais sistêmico, né, para o solo. Eu acho que esse é um caminho interessante, é por aí. E desculpa a latideira dos cachorros aqui em casa, que a internet lá no campus é muito ruim. Então, eu acho que esse olhar para o solo como componente da ecosfera, né, eu acho que isso é muito importante pensar, né, que tem água, que tem ar, que tem a biosfera, né? Então é preciso pensar sistemicamente, né? E pensar o solo também como um prestador de serviços ecossistêmicos, né? Não somente como um prestador de bens de consumo, mas também como prestador de serviços ecossistêmicos. Acho que isso é importante. Tem algumas questões aqui, Normando, que talvez seria mais interessante a gente fazer uma ou duas perguntas dentro dessas que estão elencadas aqui, e depois eu conversaria com o Marcelo de forma mais direta. A da oportunidade para o público que participou. Obrigado. Perfeito. Obrigado, Milton. A coisa que eu ia colocar primeiro, Marcelo, tem algumas questões que o pessoal fez aqui no chat. Eu vou fazer primeiro os questionamentos deles, né? Que é assim, como mitigar a liberação de carbono que ocorre durante o revolvimento do solo na agricultura? Uhum. Claro, não, essa é uma questão essencial que a gente na pesquisa está se debruçando sobre ela, porque acho que até um artigo bem recente, que foi uma meta-análise sobre plantio direto, que coloca um pouco de bom, questões que a gente precisa ter em mente, né, quando a gente pensa o que fazer em relação ao cultivo do solo. Claro, a gente já sabe que tem todo um histórico em que a gente adotou práticas mais para cultivo temperado, né, europeias, nas áreas tropicais. Ao longo de muitos anos houve um excesso, né, em termos do cultivo do solo, que era mais adequado para áreas tropicais, e isso causou bastante degradação. A gente sabe muito dos benefícios de redução do cultivo na agricultura, mas, por exemplo, há toda uma discussão em torno de será que aumenta o carbono do solo ou só redistribui esse carbono do solo, né? A gente sabe, por exemplo, que aumenta o carbono potencialmente nas camadas superiores, com certeza. Mas a gente sabe que talvez não seja esse o principal fator de interesse, o benefício, eu poderia dizer, né? A gente sabe que tem, claro, benefício em combate à erosão, né? O controle de erosão, benefício em relação ao consumo de combustíveis, que é essencial nos dias de hoje também. Então, agora, como a gente evita? Eu diria que tem que ter realmente conhecimento da situação específica, do tipo de solo. Não são todos os solos que se beneficiam, por exemplo, do plantio direto. E há também
que ter um pragmatismo, né, sobre quando é útil e quando é benéfico ter algum tipo de cultivo. Esse estudo de Botucatu, não deu tempo de explicar muito bem, mas ele foi avaliado uma escarificação também, a cada 3 ou 4 anos. E em relação à produtividade, isso foi benéfico para a soja. Então, havia também uma certa compactação nesse experimento de longo prazo no plantio direto. Então, a dificuldade de raízes explorarem camadas mais profundas do solo por essa compactação, por ser tráfego e você não ter esse revolvimento periódico. Então, acho que é preciso ter um conhecimento regional, local, do solo, da topografia, do clima, das culturas, e também um uso, acho que, inteligente das culturas, né, de cobertura, da rotação, de raiz, sistemas radiculares que possam ajudar a vencer esse desafio da compactação também. Então, O Normando, você está me ouvindo, Normando? Então, sim, fica à vontade, Wilson. Então, eu queria fazer essa última pergunta aqui, que é do Abadias Luiz. É uma pergunta assim: eu morei na Amazônia por 14 anos, Marcelo, e a gente via sempre o agro como vilão de tudo. E eu sempre dizia: não, nós não podemos trazer a responsabilidade toda para nós. É preciso que também a gente pontue e dê responsabilidade ao setor madeireiro, portanto, setor florestal. Então, é o primeiro que entra, né, numa área de floresta. Ele entra, faz os canais, as linhas, né, retira madeira. Depois vem o pecuarista, depois vem o agricultor, né? E ele pergunta aqui: gostaria de saber sua opinião sobre o crescimento imobiliário, que também é um vilão nessa questão ambiental. Contudo, quase não vejo maiores questionamentos recaindo apenas sobre o agro. Então, assim, existem outros atores nesse contexto de mudanças climáticas que a gente conhece. O setor imobiliário talvez seja um desses. Aí eu queria que tu desse uma geral, né? Como é que tu pensa, como é que tu vê essa questão? Acho que a pergunta dele é bem interessante. Não, é muito interessante. Eu acho que não sou qualificado para respondê-la. Assim, eu não tenho conhecimento suficiente para discorrer sobre o crescimento imobiliário, principalmente regionalmente no Brasil, mas eu acho que ela levanta um ponto importante, que eu acho que não é realmente interessante a gente ficar pensando, né, em um vilão ou outro vilão. Acho que a gente tem que pensar qual seria o uso sustentável, e a gente pensar estrategicamente, e com certeza tem uma combinação de fatores, né? A mineração também, acho que é uma outra área. O crescimento sustentável, né? O desenvolvimento sustentável, a exploração de biodiversidade. Então, isso é tão complexo que, claro, não cabe a gente colocar vilões, né? Mas eu acho muito importante a gente pensar já na, nos, no, nos, nas conquistas, claro, do agronegócio no Brasil. A gente pensar, são poucos países, né, que protegem 35% da sua área, 80%, ou, claro, variando com o bioma. Então, isso, com certeza, o que já a gente já conquistou é muito importante. Agora, é importante a gente frisar também, que eu acho que tem, não, a gente precisa levar muito seriamente, claro, o desmatamento ilegal, né? Então, isso independente de outras fontes ou outros drivers, né, da mudança de uso da terra, isso não faz sentido para mim, e é algo que realmente suja a imagem, né, do Brasil. Acho que eu trabalhei num projeto recentemente com soja, e eles não queriam uma empresa regional aqui, e eles comentaram: olha, a gente infelizmente tem essa, já independente de onde a gente for trabalhar, já existe essa imagem, né, de desmatamento relacionado à soja. A gente sabe que 99% dos casos não é assim, a gente que conhece bem o Brasil, né? E eles iam trabalhar com soja na Itália, né, para soja orgânica. Então, assim, realmente, a gente precisa levar muito a sério isso, sem colocar
de forma pejorativa, né, agricultura, mas realmente pensando estrategicamente, como muito do mercado hoje, os produtores que exportam, eles já pensam assim, né? Eles já pensam, a gente não precisa desmatar e tem que mostrar que não está desmatando. É, Marcelo, aparece na tela agora a pergunta do Daniel Gomes. Tendo em vista o aumento das áreas de produção agrícola e agropecuária em áreas de Caatinga, quais os impactos a curto e longo prazo? Qual a sua sugestão de pesquisas com sensorialmente remoto nesta área? É, sim, claro. Acho que certos biomas foram meio que deixados de lado, não tem um enfoque tão grande, né? Caatinga é um deles. Eu acho que tanto o sensoriamento remoto para estimativa de biomassa, questão de umidade que eu comentei, né, produtividade primária líquida, tem toda uma área de pesquisa que é essencial ser feita, combinando com a parte de modelagem. Anos atrás, eu fui a uma banca de doutorado, eu fui parte de uma banca em Recife, se não me engano, focada no uso do modelo Century na Caatinga, então, mas a gente não vê muitas publicações hoje, seria essencial expandir isso. Eu tenho colegas que estão iniciando medições, por exemplo, de fluxos usando covariância, né, EDI, na Caatinga, então é essencial expandir isso, medições, modelagem, sensoriamento, para entender a dinâmica, né, de vegetação, de processos no solo. Isso é importantíssimo, a gente precisa investir nisso, né? Perfeito. Mais alguma pergunta? Sim. Se a agricultura do futuro fica à mercê do embate entre o uso e o não uso de transgênicos intensivos do solo, agrotóxicos, alta importação de insumos, a agricultura sustentável pode ser a única alternativa, Marcelo? Bom, isso é também uma pergunta interessante. No entanto, eu acho que a gente usa muito, e eu uso esse termo também, esse termo agricultura sustentável, né? Eu acho que ele é um pouco vago. Na verdade, eu não acredito em soluções únicas ou abrangentes. Eu realmente acredito em soluções locais, regionais, e sem dogmas, né? Eu acho muito importante. Eu acho que pode ser viável economicamente, culturalmente, e nessa combinação solo-clima, manejos que em outra região não são. Então, acho isso importantíssimo, a gente levar isso em conta. E nem sempre é tão preto no branco, né? Então, inclusive em relação a agroquímicos, em relação a fertilizantes sintéticos. Então, acho que há espaço para aplicações de manejo que são adequados. E eu acho por isso que é importante ter o conhecimento local e a ciência, né? Então, a gente estudar justamente essas interações no clima de hoje e no clima futuro, inclusive. Coisas que funcionam hoje não vão funcionar. Então, isso é realmente um desafio que eu queria colocar para os alunos, estudantes aí. A gente vai ter que repensar a agronomia, né? O que funcionou ao longo dos últimos anos, talvez não funcione nos próximos anos e está a cargo da próxima geração aí a achar novas soluções. Perfeito, Marcelo. Eu costumo sempre fazer esse tipo de comentário, dizendo aos meninos que tudo que, até nas palestras que faz parte, esse ciclo de palestras que faz parte da disciplina seminários, né, do Programa de Pós-Graduação em Agronomia, eu sempre digo que tudo que a gente fala, né, ninguém faz nada sozinho, né, que precisa de equipes para fazer as coisas, né, e os mais jovens eles têm cada vez mais se envolver, porque essa mudança, né, que vai fazer são eles mesmo, né, são eles que vão fazer essa mudança, né, vai ficar de aporte inicial, mas a longo prazo mesmo, tudo que vai fazer são eles, e precisa ter esse envolvimento mais forte, né, da parte deles, e primeiramente plantar sementinhas como essa de hoje, assim, para que eles compreendam, primeiramente,
que o mundo é maior do que a gente vê ao redor, né? Você sabe, você já morou em alguns lugares, em alguns países, em diversas regiões, e quando eu tenho certeza que aquela sensação de todos nós é a mesma. Quando a gente sai a primeira vez, aí dá aquela abertura de mundo, né? E a gente vai ocupando outros espaços, a gente vai tendo também mais compreendendo que a gente é mais capaz de fazer coisas, de ocupar mais espaço, mas aí também o quanto é necessário cada ação nossa, quer dizer, cada indivíduo, a integração individual, né, dos indivíduos se integrarem no grupo para que a gente possa fazer as mudanças acontecerem. Eu tenho só alguma... E aí eu fico pensando assim, quanto isso é interessante, até com a presença do Milton aqui, né, porque a gente tem uma linha de pesquisa no programa de pós-graduação em ciência do solo, que exatamente é solo, planta, atmosfera, que eu penso que ela tem que ser muito bem, cada vez mais explorada, né? Que é uma coisa... Marcelo, você sabe, eu sou químico com PhD em ciência de alimentos, né? Eu digo assim, o que o agrônomo é o produto do agrônomo, para mim é matéria-prima. E aí, assim, eu costumo brincar com os alunos, dizendo assim, você não vai plantar um canavial de cana-de-açúcar também para chupar sozinho, você tem que saber para onde ele vai. E isso é extremamente importante para você também saber, tanto o seu mercado como um todo, mas também como ter influência diretamente sobre ele, né? E aí vem uma coisa que ficou dentro dos meus questionamentos aqui, né? Quais são as influências que você vê dos nutrientes nos ciclos, a influência dos nutrientes nos ciclos globais? De um modo geral, assim, do mau uso desses nutrientes, o mau uso de fertilizantes, e até como os biofertilizantes, eles podem vir amenizar, ou talvez até por mau uso, eles vêm afetar esse controle da fazenda como um todo, né? Como é que você vê isso, Marcelo? Acho que tive uma experiência recente em que a gente estava avaliando formas de dejetos, né, de esterco, aplicação em culturas, e avaliamos um produto novo aqui na fazenda em Leeds, ao norte da Inglaterra, onde eu estava até pouco tempo, e era muito interessante em termos de produtividade, em termos de substituição, né, ou fertilizantes sintéticos. E, no entanto, houve uma emissão bem maior de óxido nitroso quando a gente mediu com câmeras. Então, tem sempre que avaliar possíveis trade-offs, né? Então, onde que você ganha, onde você perde, como que você faz esse balanço. Então, isso é importante ter, com certeza. Que a gente pensa em aplicação de esterco, tem a volatilização de amônia, por exemplo, né? Então, entender, medir, aí é o papel da ciência, né? E como saber escolher quais são as prioridades, os trade-offs em relação a isso, é muito importante. Acho que tem também uma área muito interessante surgindo em pesquisa já. Eu tenho colegas que trabalham nisso, que é pensar elementos, traço, micronutrientes e o impacto na nutrição, né? Inclusive relacionando aos solos. Então, pensar como é que a gente maneja o solo e os cultivos para o lado nutricional, né? Essa a questão desse equilíbrio, esse balanço, fortificação em certas regiões do mundo, isso é importantíssimo, né? Então, até o melhoramento de culturas que tenham nutrientes específicos para uma região, né? Em que, então, isso é realmente esse link entre a ciclagem de nutrientes, mas que possam ser poluentes também, né? E a cadeia produtiva relacionada à qualidade de alimentos é uma área muito interessante de pesquisa. Eu também vejo dessa forma, certo? Porque aquela coisa a qualidade que esse material vai chegar vai determinar exatamente a qualidade do próprio final, né? Uhum. Você sabe, trabalhou com cana-de-açúcar há muito tempo, uhum. Eu trabalho com cana-de-açúcar até hoje, né, processamento, uhum. Né? Eu costumo dizer assim, uma cana só com uma broquinha, o estrago que ela faz na indústria é coisa descomunal, né? Uhum. É coisa sem tamanho. Aqui já teve experiências nossas
de ter problema de fermentação, de a gente ter que tirar o caldo da cana de pá dentro, né? Só com um bocado de uma broca em uma caninha, né? Aí a gente pensa que as coisas são pequenas, mas não são. Uhum. E assim, tem assim, eu no comentário final, dos comentários finais, você mostrou alguns pesquisas que você tinha feito utilizando drones, né? E tem sido uma coisa que tem maneira crescente. Tem alguns colegas aqui do nosso departamento que vêm começando a trabalhar com irrigação com drone, etc. E aí, assim, Marcelo, tanto a parte que eu sei que você trabalha bastante com a parte de modelagem, simulação, né, até a integração com os drones, e também essa coisa da data science, né? E aí, exatamente para a agronomia do futuro, que, como você disse várias vezes, bem, bem colocadíssimo, vai ter que ser repensado. Como é que você vê esse pacote todo, assim, como é que os nossos estudantes, futuros pesquisadores, como é que eles devem se posicionar diante a isso? Ah, eu diria que é uma oportunidade e que faz parte da caixa de ferramentas, né? Acho que hoje, de qualquer cientista. Então, eu incentivaria muito, acho que é muito útil, por exemplo, estudar programação hoje em dia, né? Aplicada. E essa interação entre medições, sensores, não somente em drones, né? Então, uma série de aplicações novas e que a gente entender sensoriar a planta em si, né, é processo que ocorre no solo e os dados, então, a modelar, a gente tem toda uma linha que eu não comentei, que é uma linha emergente também de estudos, que é a aprendizagem de máquina, né, ou a inteligência artificial aplicada à pesquisa, que eu acho muito interessante. Então, em termos de classificação, de entender como sistemas complexos podem trazer informação, que a gente pensa uma quantidade grande de dados que hoje pode ser obtida, por exemplo, por sensoriamento remoto, né, gratuitamente, como é que pode ser processado, porque a gente não pode parar na coleta de dados, né? Então, esse passo além de transformar dados brutos em conhecimento prático e aplicável, acho que você mencionou irrigação, essa é uma das linhas, né, em que sistemas de tomada de decisão relacionados também a nitrogênio, né, são aplicados hoje. Então, essa linha da estatística, da ciência de dados, seja lá como você chame, né, é muito importante hoje. Eu acho que seria realmente parte essencial da caixa de ferramentas do pesquisador. Né? Perfeito. Milton? Eu ia perguntar se você tem algum questionamento para fazer. Não, eu teria um questionamento mais geral, né? Como é que o Marcelo, como é que você, Marcelo, vê os dados, aí pensando na sua área de atuação, né, de formação, que é carbono, nos diferentes ecossistemas brasileiros, em relação a toda essa mudança de cobertura vegetal, de uso e manejo, onde desses ecossistemas, ou desses grandes biomas, esses estudos estão mais avançados, aonde a gente precisa aprofundar mais, em que nível, né, de profundidade a gente precisa abordar, nível molecular, ou nível mesmo de avaliação de emissões ou de captura, né, também. Como é que você percebe e sente os estudos de carbono no Brasil, pensando aí em grandes biomas, né? Caatinga, Amazônia, Cerrado, Pantanal, como é que tu percebe? Ou mesmo Mata Atlântica? É mais uma pergunta bem genérica, né? Para a gente ter esse feedback aí de como é que está. Eu acho que é essencial que a gente tenha informações de todos os biomas, porque a interação entre eles é algo também que tá cada vez mais evidente, né? Se a gente pensa em dinâmica de precipitação no centro-oeste do Brasil, influenciado pelo que acontece na Amazônia, né? Então, por exemplo, agora, onde há mais informações... Provavelmente no Sudeste, né? Eu acho que. Mas então, áreas que antes eram Mata Atlântica ou Cerrado,
Com certeza, a Caatinga é uma área que precisa ser expandida, como a gente estava falando. Há talvez um interesse já de muitos anos na Amazônia em relação à pesquisa, né, global. Hoje há uma torre sendo instaurada, por exemplo, a Torre Alta em Ato, né, em Manaus, para medir essa dinâmica atmosférica na própria Amazônia. Mas eu acho que a região do semiárido também, eu acho muito interessante. Esse último projeto que eu tive foi focado na região do semiárido, porque realmente é uma região estratégica em termos de sustentabilidade, de segurança alimentar, né, a econômico, social, cultural. Então, por isso a gente focou em parceria com o SEMADEM, né, na região do semiárido, inclusive norte de Minas, né, porque também é uma área que havia poucos estudos. Então, realmente, tem um caminho grande a ser feito nessa região, por exemplo. Perfeito. Obrigado. Perfeito. Marcelo, assim, como hoje com a sua experiência, né, teve seu pai nos Estados Unidos, sua jornada aqui no Brasil, tanto de mestrado e doutorado, e as empresas que você trabalhou, depois teve uma jornada em Nottingham, né, no, na Inglaterra, depois Leeds, e hoje no Rothamsted Institute. Como hoje, assim, você vê essa integração mundial, que principalmente os ingleses fazem, as instituições inglesas fazem de uma maneira muito forte, mas, assim, principalmente, assim, para a gente tentar ver como o Rothamsted Institute hoje ele vê a questão da integração com universidades a nível mundo, as possibilidades que existem de integração de mestrandos, doutorandos, né, e outras oportunidades de até de emprego, bolsas e até deslocamento de colegas, né, que sejam para como visitantes ou pós-docs. Que informação você teria para a gente disso, né, acho que é interessante todos os nossos alunos conhecerem, para eles pensarem as possibilidades que podem surgir para eles. Tá. Então, primeiro, pela minha experiência, como você descreveu, Normando, eu acho que eu tenho a satisfação de dizer que eu acho que o nível de pesquisa, o nível que se executa no Brasil é altíssimo, a despeito das dificuldades. Então, eu acho que há programas robustos, né, relacionados à agronomia, a solos, a plantas, que têm desenvolvido trabalhos que são altamente competitivos, ainda com poucos, que com menos recursos, muitas vezes. Então, acho que os brasileiros que têm propostas interessantes, bem fundamentadas, né, na ciência e com metodologias bem pensadas e bem descritas, tem grande possibilidades, né, de executar projetos em colaboração. Tanto Rothamsted, a gente tem alunos hoje, inclusive eu estou com um aluno que acabou de chegar de Botucatu, vai ficar um ano com a gente fazendo doutorado sanduíche, uma pós-doutoranda que está começando também na área de sensoriamento, que eu mencionei, com a bolsa do Reino Unido, que é a Royal Society Fellowship, né? Então, há interações entre CNPq, CAPES e instituições aqui do Reino Unido, a BBSRC, o Newton Fund, né, que você talvez conheceu lá em Nottingham, aquele projeto. Então, há possibilidades, sim, de intercâmbios, de estágios de pesquisa, né? Acho que o importante é ver as complementaridades, né? Então, o que há, por exemplo, em um instituto aqui no Reino Unido ou universidade, que é realmente altamente complementar com a instituição no Brasil, e explorar essas sinergias, né? Assim, em projetos. Mas, com certeza, todos os alunos que eu já recebi, que eu já trabalhei aqui, se destacaram.
acho que os brasileiros, pela estrutura, digamos, pelo histórico né, que a gente tem no Brasil, e o nível realmente de dedicação, seriedade. Eu digo isso sem sombra de dúvida e sem demagogia, assim, que acho que os brasileiros geralmente se destacam aqui. Algum comentário, Milton? Não, tudo certo, tranquilo. Mas, assim, eu só fazer esse comentário rápido, Marcelo, eu concordo demais com você, que, assim, parece que a gente está tão acostumado a fazer as coisas com pouquíssimo recurso e puxar para um bom nível, né? E aí, quando a gente chega com uma estrutura melhor, né, aí parece que está todo mundo nadando de braçada. Eu falo pela minha experiência de ter ido depois voltado, eu já senti depois o contrário, né? Eu digo assim, me deram uma Ferrari para andar, depois me deram uma bicicleta para fazer a mesma coisa. Mas essa coisa é muito interessante, porque geralmente todos os nossos compatriotas, né, eles sempre se destacam em mais diversos lugares, isso é muito interessante. Às vezes a gente, e é muito, muito bom ver que boa parte das integrações que você tem feito, né, tem envolvido muitos institutos brasileiros. Na verdade, eu já tinha ideia disso, né? Hoje eu tive a ideia geral, né, como acho que os demais, porque é muito interessante o nível de integração que você faz. E eu, assim, como eu falei, eu já sabia um pouco disso, de todas as conversas e ações que a gente, as coisas que a gente começou durante o meu período lá para o Norte. E eu agradeço demais o seu tempo, Marcelo, né, de sempre dividir, de sempre estar disponível para dividir informação, conversar sempre, né. Espero que isso a longo prazo gere bons frutos, né. Tem vários professores dentro da palestra inteira. Eu vi que tem vários colegas nossos dentro da Ciência do Sol que podem fazer os mais diversos tipos de integração. Você, Milton, vai depois fazer isso com mais cuidado, né? Daí isso é coisa que também necessita de tempo, né? E aí todas essas informações que você passou, assim como também todos os institutos que a gente tem possibilidade, né? Sejam eles internacionais, sejam diretamente do Reino Unido, sejam os órgãos de fomento brasileiro, que a gente possa se integrar mais a curto, médio e longo prazo. E eu agradeço mais o tempo de vocês, agradeço a nossa audiência, né, os estudantes da pós-graduação, tanto de agronomia como de ciência do solo, que estão conosco. Essa palestra vai ficar, como sempre, disponível no YouTube para acesso e revisão dos alunos, né, e outras pessoas que leigos também, que queiram se aproximar mais, que é uma forma de a gente fazer essa aproximação das ações da universidade com a comunidade. E agradeço mais uma vez. Se você quiser fazer suas considerações finais, Marcelo, fica à vontade. Não, é só agradecer realmente. Eu acho muito interessante esse tipo de interação, ainda que remota. Espero fazer presencialmente aí com vocês também, quando possível, se for. E também, claro, recebê-los aqui. Como eu comentei, fica o convite a nos conhecer o Instituto, a nos visitar. Perfeito, perfeito. Muito obrigado, Marcelo. Obrigado a presença de todos. E tchau, tchau. Tchau.